Jogo da memória das cores. Quem começa? Pedra, papel, tesoura. Pedra, papel, tesoura. Haha. Vamos lá. Lilás. Lilás. Uma bolsinha lilás e bolsinha azul. Azul. Vai. Vamos ver se você vai ter boa memória. Bolsinha rosa. Rosa. Com bolsinha rosa. De primeira. Você continua. Ela é boa, hein? Bolsinha Vermelha. Com bolsinha Azul. Eu acho que eu vi a bolsinha azul. Agora eu não me lembro. Eu não tenho boa memória. Eu acho que foi a bolsinha azul que eu vi aqui. E aonde tá a outra bolsinha azul? Eu sou boa. Eu tenho boa memória. Agora vamos lá. Bolsinha vermelha. Bolsinha lilás. Ai, meu Deus. Será que ela tem boa memória? Sou eu. Bolsinha vermelha. Vermelha. Bolsinha. Você lembra onde tá a outra? Eu lembro. É o jogo da memória. Vermelha. Ela lembra, ela tem boa memória. Você continua. Agora tá fácil, né? Ela ganhou. Eu só consegui